Fala galera, eita lasqueira. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Enzo David Gamer. Hoje galera, a gente vai jogar Elite Moto 2, hein galera? Então já vai se inscrevendo no meu canal, deixando o like, compartilhando com seus amigos, me seguindo no TikTok. A meta de like é 2.000 likes. Se bater, eu trago Free Fire. Não, eu trago Among Us. Se bater essa meta, eu trago Among Us. Não posso, hein? Ou eu trago aquele joguinho lá que tem que pegar aqueles negócios. Agora nós estamos acelerando tudo. Pá. Galera, eu não sei vocês, mas eu gosto de jogo de grau. Sempre gostei, né? Desde pequeno eu gosto de grau. Desde pequeno eu gosto de bicicleta. Sabia, galera, que eu aprendi a andar de bicicleta com 2 anos sem rodinha? Muito da hora. Agora tem uma bicicleta montanha 4. Montanha, acho. Não sei. Mas eu gosto de velocidade. Dando um zerinho aqui, né? Ó, vocês viram o zerinho que eu sei dar? Ó, eu já joguei esse jogo aqui. Nossa senhora, vocês viram eles rapando a placa? Vamos rapar, agora a placa é de verdade. Eita, tá acabando a bateria. Mas tudo bem, vamos rapar a placa. Vai. Nossa, pulando o muro, vocês viram, galera? Não sei falar. Tá da hora, né? Então é isso, galera. Eu só dei uma passadinha aqui no canal. Já vai deixar o like, se inscrever no canal. Então é isso. É nóis. Falou e fui!